Eles não parecem ser gems. Foi o que eu disse. Eu disse a mesma coisa. Oi, eu sou o Steven. Eu sou uma gem. Tá, meio gem. E esse é o Lars. Ele é total humano. Por isso vocês dois são tão incomuns. Nós somos incomuns? É claro que são. Vocês não podem andar na superfície desse jeito. São descoloridos, igual a todos nós. Como assim? Descoloridos? É, sabe? Errados. Que não são certos. Falhas. Pera, não tô vendo nada de errado com vocês. Gems como nós não são necessárias. Padparadja só consegue prever coisas que já aconteceram. Aí vem a Fluorita. E uma fusão como eu é imperdoável. Quando a minha... nossa, Morganita descobriu, digamos que... fomos substituídas. Mas a minha história não é nada. Fluorita, quantas gems você é? 6. E talvez mais se conhecermos a gem certa. E tem a gente aqui. Vocês não são uma fusão? Nós somos uma Rutilo que deu errado. Sobrevivemos porque todas as outras Rutilos fugiram quando emergimos. Nós sobrevivemos porque tiveram medo de nós. Medo de vocês? Então vocês se esconderam a vida toda. O que acontece se acharem vocês? Vamos ser... estilhaçadas. O quê? Ai, não! Oh. Ai. Ah, vocês foram seguidos! Vão achar a gente! Vão quebrar a gente! É culpa nossa! Se não fosse, a gente estariam bem! Não podíamos deixar vocês lá. Tínhamos que fazer alguma coisa. Steven! O que a gente vai fazer? Gente, se esconde! Cuidado, pessoal! Vamos ser encontradas! Lars, você pode sentir medo. Tá bom. Fazer alguma coisa. Lars! Lars! Eu posso ter medo. Ai. Caramba! Lars! Tentaram escanear a sua gem. Eles não veem você. Beleza, parece que o jogo virou. Humano, eu acabei de ter uma visão maravilhosa. Você, Lars humano, não tem gem e está salvo dos robonoides que só procuram gems. Eu acho que foi a coisa mais legal que eu já fiz na vida. Não acabou ainda. Ah, usa o escudo, reflete. Paparazzo, vem aqui, se esconda. Beleza. Tá bom. Pode vir agora.